Olá pessoal, aqui é Marcos Padrini e hoje eu estou fazendo para vocês o review do Arturia Mini Lab, esse pequeno controlador. Esse vídeo faz parte do review completo que vocês conseguem conferir no musicapps.com.br e nesse vídeo eu vou mostrar como o Mini Lab funciona conectado ao iPad, que também é um recurso bem bacana. Além dele ser um controlador legal para o Mac e para o PC, ele também vai funcionar muito bem com o iPad e ele é alimentado pelo tablet. Basta você conectar utilizando o Camera Connection Kit, que eu estou utilizando aqui. No caso, é um adaptador para 30 pinos e depois o Camera Connection Kit tradicional e o USB, que vai direto no controlador, né? E a partir daí, a partir desse momento, o iPad já consegue alimentar o Mini Lab e eu consigo usá-lo com qualquer outro aplicativo MIDI, qualquer aplicativo MIDI do iPad. Então é legal porque o Mini Lab conta com esse software que eu estou mostrando aqui na tela do Mac, é o Control Center. Aqui eu posso definir o que, que cada knob, cada pad do Mini Lab vai fazer, como ele vai se comportar. O que é ótimo para quando a gente está falando de controlar aplicativos musicais para o iPad, né? Então, por exemplo, eu vou poder definir aqui que meu teclado toca num canal MIDI, meus pads são em outro canal, a sensibilidade desse canal, onde o que controle MIDI cada knob dos 16 knobs disponíveis, né? O que eles vão enviar. Então é tudo bem simples. Bom, e uma vez conectado ao iPad, como está aqui agora, eu já consigo tocar com o Mini Lab. Eu estou usando aqui o Korg IMS20. E o legal é que uma coisa que eles pensaram bem é, primeiro, a mudança rápida de oitava. Eu tenho esses botões logo aqui no painel. Já que o teclado tem apenas duas oitavas. E a outra coisa bem legal, que eu acho que vocês vão gostar bastante, é a mudança rápida de canal MIDI. Então, eu tenho aqui, bem em cima, onde vocês estão vendo esses pequenos quadradinhos, esses quadrados azuis, eles são os números dos canais MIDI. Cada tecla corresponde a um canal de 1 até 16. E eu só preciso apertar a tecla Shift e o canal desejado. Então, por exemplo, no Korg IMS20, cada canal aciona um instrumento diferente. O 1 é o sintetizador, aí do 2 até o 6 são instrumentos de percussão da drum machine aqui, da drum machine. E por fim eu tenho o 7, o canal 7, que pode estar com um baixo ou com até outro instrumento de bateria mesmo. Então, por exemplo, eu estou tocando aqui o meu sintetizador agora. Vou tocar rapidamente aqui o canal MIDI. Eu tenho aqui o bumbo da minha bateria e assim vou embora. Até chegar nesse baixo aqui mesmo. Bom, e aí eu posso, por exemplo, configurar meus pads para que cada pad envie mensagem para um canal MIDI diferente e toque a minha bateria. E um outro exemplo, uma outra coisa bem legal, é que todos os knobs podem ser configurados para enviar uma determinada mensagem MIDI. Mas como ele já chega com alguns controles já assinalado para o padrão, então eu já tenho coisas aqui funcionando bem no próprio IMS20. Então, por exemplo, o meu controle de volume, meu controle de filtro. Ressonância. Outra coisa bem legal do Mini Lab é a presença desses controles de modulação e pitch que não são as rodas tradicionais, são os controles deslizantes sensíveis ao toque. Funcionam muito bem. Então é bacana, é questão de acostumar, é diferente de usar as rodinhas, as rodas tradicionais de pitch modulação, mas também vão funcionar muito bem, vale a pena conferir.
Então é isso, esse é o Arturia Mini Lab. Confiram o review completo no musicapps.com.br e saibam todos os detalhes desse pequeno controlador que tem uma companhia de um software muito bom no Mac e no PC e que também pode ser utilizado com muita facilidade com qualquer aplicativo musical compatível com MIDI no iPad. É isso aí, até a próxima, um abraço.